Boa noite para quem chegou agora, boa noite para você novamente. São concentradores de oxigênio, equipamentos que a princípio servem para poder aumentar a saturação do paciente. Foram 11 que foram encontrados pela polícia e a gente vai entender detalhes de como esses aparelhos foram roubados e onde estavam escondidos com o Tenente Nogueira, que participa com a gente agora. Muito boa noite para o senhor. Foi uma denúncia que levou a polícia até a Aparecida de Goiânia? Sim. Anônima, né? Um trabalho que vem sendo construído pelo nosso comandante regional, Tenente Coronel Marreiros, de polícia comunitária, de estreitar os laços entre a polícia militar e o cidadão de bem. E juntos, né, como direito de todos e dever de todos, construir a segurança pública. Então nós recebemos essa denúncia anônima e junto, num trabalho conjunto com a Polícia Civil, nós fomos averiguar esses aparelhos que estavam abandonados numa residência que havia sido alugada. Constatado que se tratavam desses concentradores de oxigênio, nós identificamos junto com a Polícia Civil uma tentativa de registro de furto desses aparelhos em maio de 2019, do Hospital Lúcio Rebelo, durante um período de reforma do hospital. Os tapumes que isolavam a obra foram rompidos, caracterizando o furto qualificado, e esses aparelhos foram subtraídos. Entramos em contato com o representante do hospital, que confirmou o furto. Nós recolhemos esse material, levamos para o 7º DP, junto com os agentes da Polícia Civil, e eles nos auxiliaram a apresentar esse material para que o delegado investigue as circunstâncias desse crime e restitua o bem ao seu proprietário legal. Agora, lembrando que eles foram roubados há aproximadamente um ano, não havia pandemia ainda, portanto, esses equipamentos não tinham tanta importância como agora, né? O preço deles, aproximadamente, está avaliado em quanto? E, assim, já se localizou quem é essa pessoa que furtou esses equipamentos? Esses equipamentos, nós fizemos uma avaliação prévia deles pela internet, que é bastante difícil em se tratando de equipamentos hospitalar, em torno de R$30 mil. Nós não temos como precisar, né? Só mesmo o pessoal do hospital vai poder confirmar esses dados, mas nós também levantamos informações a respeito dos possíveis autores. Essas informações estão com a Polícia Civil, que trabalhou junto conosco nessa ocorrência, e agora eles vão dar continuidade nas investigações para que a justiça possa punir os culpados. Agora, interessante a gente falar também, Tenente, dessa importância, desse estreitamento de laços da polícia com a população, né? Realmente permite que muitos crimes acabem sendo descobertos. Sim, o nosso trabalho, nós dependemos muito da colaboração da população e de outros órgãos de segurança pública. Né? A segurança pública ela não se faz só através da Polícia Militar, nem só através da Polícia Civil. É o cidadão de bem identificando situações anormais e nos repassando para que a gente possa averiguar, que torna o nosso trabalho muito mais eficaz. Tá certo, Tenente. Que a gente procura muito sempre estar fazendo dentro das orientações do nosso comandante regional. Tá certo. Obrigado pela participação. Eu que agradeço. Silvier.